sweetest thing. You're the sweetest thing. You're the sweetest thing. Oh, oh. You're the sweetest thing. You're the sweetest thing. You're the sweetest thing. Oh, oh. Thank you.
E a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo seja sempre convosco. Bendito seja Deus, temos seu único amor de Deus. Chaves da Rainha, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração. Assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia diante de Deus nosso Pai, e eis que vai de vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade, e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo, e vos conceda muitas alegrias, sendo o vosso coração, e vos realize todas as vossas aspirações. Oremos. Atendei, ó Deus, as vossas súplicas, e derramai as vossas bênçãos sobre esses filhos, para que muitos que em matrimônio diante do vosso altar sejam confirmados no amor e na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Sobre a palavra de Deus, quando estamos cantando, esperando para que a palavra volte no nosso coração. Amém. Hoje o próximo, né? É o Charles, né? Era bem-vindo conversar com ele.
Porque se deixou de lado o mais sagrado, o amor.
Abraçando o matrimônio e
educando-os na vida de Cristo e da Igreja, para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua Igreja que reúna, para ir com o outro na mão de Deus. Vocês são os amigos? Isso. Fala como ele faz aqui na minha vida. Isso.
Quem já é casado,
Aqueles que estão casados, que encalharam, né, sabe? Quem está procurando, essa também, é a compaixa. Seja Deus que possa abençoar esses filhos, abençoar esses pais, abençoar cada um de nós e abençoar e renovar a vida matrimonial daqueles que estão seguindo em nome de Deus. O Senhor esteja conosco. Deus Todo-Poderoso, pela intercessão da minha Virgem de Maria, com a intercessão de São Francisco de Assis, que desde sobre esse casal que hoje se une em matrimônio, sobre os demais casais que têm amigos, seus pais, que desde sobre cada um de nós, a bênção que restaura e restaura a saúde do corpo e da alma, que desde sobre nós tem uma bênção para sempre, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Sunlight's dancing through the blinds, the